Soldier, keep on marching on. Head down till the work is done. Soldier, keep on marching on. Basta você se renovar, que as pessoas em sua volta vão se animar de novo. Não existe um reino maior do que o reino de Deus. Não existe um reino maior do que o reino dos céus. É hora da igreja se levantar e ver esse modelo e trazer esse modelo. Você sabe o que você precisa? Seja cheio do Espírito Santo, irmão. Que as nossas células serão alteradas por um faz de novo de Deus.